Gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aí para vocês. Vocês viram? Eu aí na tarefa de limpar esse fogão, gente. Não é fácil manter o fogão limpo, não. Eu quero mostrar para vocês antes de eu pôr essas tampinhas aqui, ó. Tá brilhando, né? Olha pra vocês aí que brilho. Vocês viram aí o que que eu usei? Eu usei esse produtinho aqui que é muito bom. Tô até precisando de comprar outro. Já tem quase 2 anos, gente. Sem mentira nenhuma. Vai fazer 2 anos que eu tô com esse produtinho aqui, ó. Uma benção pra poder limpar o fogão. E pra finalizar, ó, o vinagre de álcool, né, gente? Vinagre de álcool é uma beleza para estar tá finalizando aí o fogão. E sendo que é muito bom para todas as lim a limpeza da casa você usar o vinagre de álcool, né? O vidro aqui também ficou limpinho, olha para vocês verem. Tá até se espelhando aqui no vidro. Aí, o que eu quero falar com vocês é aqui, ó, a tampinha. Gente, a tampinha, antigamente eu molhava ela, tá vendo? Como é que ela tá enferrujada? Eu molhava ela na água para lavar, só que agora eu não molho ela mais, gente. Por quê? Porque eu vi umas resenhas aí das meninas fazendo e elas passam o bombril seco em cima dela. Só o bombril seco. Aí eu só passei o bombril nela, né? Porque se molhar, gente, elas vai acabar de acabar com essa, porque ela tá enferrujando. Aí eu só passei o bombril seco mesmo para dar, ó, não é daqui não, para dar brilho, gente. E o fogão ficou brilhando, olha para vocês verem de longe. Olha, deu passei o pano aqui também. Aqui, ó, tá vendo essas ferrugens que tá dando aqui no fogão? Porque minha filha, 2 anos atrás, ela fez uma limpeza nele e ela usou muita água oxigenada nele, uma receita que ela fez. Ela desmontou praticamente esse fogão inteiro para fazer essa limpeza da água oxigenada. E aí agora, depois que eu tô usando ele, ele começou a enferrujar, começou a soltar a tinta dele aqui, ó, dessa beirada. Eu quero ver se eu compro aquele. Esse papel, né? Não sei como é que fala o nome do papel que a gente coloca aqui para tampar. Vou estar tá procurando para mim tá comprando para pôr aqui. Agora eu vou pôr as gradinhas. Se aí souber o nome do papel aí, vocês deixem aí nos comentários para mim. Eu tô com lembrança do nome, mas só que agora eu não vou conseguir falar. Olha, gente. Limpinho meu fogão. O que que vocês achou? Deixa aí nos comentários, gente. Não é fácil cuidar dessas trempas aqui para não deixar queimar, para não deixar ficar preta. Não é fácil. Oi, gente. Boa tarde. Hoje é sexta-feira, dia 31, e eu estou indo para casa agora. O sol aqui tá muito quente. Vou ver o que eu faço lá em casa hoje. Eu já iniciei aí com vocês ontem de noite. Eu limpando aquele fogão, tava uma benção, tava só pela misericórdia aquele fogão de tão sujo. Aí limpei aquele fogão todinho, e agora são quase meio-dia, né? Eu tô indo pra casa, vou dar uma descansada um pouco, que eu mereço, e vou lavar aquele tapete que eu falei com vocês, e vou ver o que que eu faço mais ali em casa, tá bom? Aí eu vou mostrar tudo pra vocês. Oi, gente. Estou aqui, gente, com essa cara. Olha pra você ver. Tô morrida de sono, mas não consigo dormir, gente. Por quê, Ana? Por que que você não consegue dormir? Eu queria dormir 10 minutos. Eu não consegui dormir 10 minutos. Por quê? Porque eu tenho que limpar a geladeira, gente. Tô com a geladeira dentro da minha cabeça. É mesmo, tô com a geladeira dentro da minha cabeça. Vou limpar ela agora e vou mostrar pra vocês.
Hoje é sexta, dia 31. Tô aqui em casa agora de tarde, que eu já falei com vocês. Com a cara e com a coragem pra limpar aquela geladeira, né? Quero dar uma ajeitada lá em cima desse armário, tá vendo? Tirar aquelas coisas dele de lá, deixar sem muita bagunça. Eu tirei um bocado de trem daqui. Boca de poste daqui já tá uma bagunça ali de novo. Eu vou arrumar isso aqui, organizar e vou mostrar pra vocês. Agora eu vou limpar a geladeira. Vou mostrar pra vocês como é que ela tá. Tá muito bagunçada. Tá muito suja. Bagunçada. Ai. Então vamos lá, né, gente? Com a cara e com a coragem. Vou mostrar aqui pra vocês que eu comprei esse aqui, ó. Comprei essa banha da minha cunhada lá da roça, que lá eles mexem com. Mata pouco, né? Mexe com pouco. Aí eu comprei essa garrafa aqui de 3 litros. Ela custou. Eu paguei pra ela 20. Não, eu custo, paguei pra ela R$ 37. Paguei barato, gente, porque aqui, uma garrafa dessa aqui, de 2 litros, é 27. 27, R$ 28, uma garrafa de dois. Essa aqui são 3 litros. Aí deu no total de R$ 37. Cada 2 litros, ela fez 25. E o outro custou o restante que deu aí. Acho que deu 7. São 5. 10. 5. Um 5 dá 10. A outra garrafa saiu por R$ 12, gente. Mais 1 litro saiu por R$ 12. Aí no total deu 37. Eu comprei esse aqui e tirei um tanto assim, não. Deixei pra minha sogra. Aí ela tava deitada ali na geladeira. Fez esse trem aqui. Ela deixou ela derreter pra não colocar num pote fechado. E depois que eu limpar a geladeira, gente, que eu vou demorar um pouquinho, eu vou lá fora lavar aquele tapete. Aquele tapete não passa de hoje. Já pedi meu filho para tirar o carro dali para me lavar. Aquele tapete vai ser limpo hoje. E depois, gente, eu tenho um batalhão de roupa para dobrar. Das roupas que eu lavei ontem. Ontem de tarde, eu recolhi tudo, não tive prazo para dobrar. Tá tudo lá em cima da minha cama. Depois que eu lavo, limpar a geladeira. Lavar o tapete. Aí nós vai dobrar a roupa, gente. Vai. Ah, mas vai mesmo. Vai lá dobrar a roupa e vocês vão me ajudar. Tá bom? De que jeito que vocês me ajudam? Deixando joinha. Compartilhando. Se inscrevendo no canal. Me dando um apoio, né? Tem aquela ferramenta aí. Valeu aí. Se quiser apoiar o canal, seja bem-vindo, tá bom? E vamos pro vídeo então, gente. Vamos ali limpar essa geladeira, porque ela tá triste. Gente, vocês fecham o olho, viu? Fecha o olho porque tá uma bagunça. Tem panela, tem panela, tem sacola, tem bacia. Tá muita bagunça nessa geladeira, gente. A bacia lá embaixo tem que limpar. Tem que limpar a bacia. Tem que tirar todos esses trem daí. Tem esse trem da porta todo para limpar e para organizar. Então vamos lá, gente. Vamos lá. Thank you.
Oi, gente, estou aqui de novo. Limpei a geladeira lá em casa e na hora que eu chegar eu mostro para vocês. Ai, agora estou subindo ali na minha sogra. O sol tá quente. Espero que esteja dando para vocês verem. Eu vou ali dar o banho nela agora, né? Eu saí de lá, deixei ela lá com meu cunhado, né? Pus uma fralda nela. E agora eu vou lá dar um banho nela lá. E vou estar correndo pra casa de novo. Porque daí sim eu vou lavar aquele tapete. Bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? Vim aqui finalizar o vídeo com vocês, né? Esse vídeo já tá muito grande. E quero finalizar esse vídeo para mim tá começando um outro aqui com vocês. Mas antes, vou mostrar para vocês o tapete que eu já lavei. Meu filho me ajudou a pendurar ele ali. Eu vou mostrar ali para vocês. E vou mostrar para vocês também como que ficou a geladeira. A geladeira, gente, eu limpei só a parte de baixo. Eu não limpei a parte do congelador. Por quê? Porque eu tenho muita coisa ali no congelador. Então, não tem como eu tirar tudo agora pra deixar fora, né? Então, tem que consumir tudo que tá ali dentro primeiro. Tem bastante pote ali com muita coisa guardada. E eu vou estar consumindo ali primeiro essas coisas, né? Eu vou ver o que que preciso, o que que dá ainda pra tá usando. Tá congelado, então tá bom, né, gente? Eu tenho muito bacinha ali congelada com couve congelada, que eu gosto de fazer suco, sabe? Bater para fazer suco. Então, tem muita couve, bacia com couve congelada ali. Então, eu vou estar consumindo essas coisas primeiro para depois fazer uma limpeza ali. Vou mostrar a parte de baixo aqui para vocês. E o tapete. Gente, o tapete tá aqui. O meu filho me ajudou eu colocar ele para secar aqui nessa gradinha. Lavei, gente. Ele não é difícil de lavar. Ele é um tapete fácil. Ele também ele não estava muito sujo porque ele estava guardado. Eu quis lavar ele porque estava muito tempo que estava guardado. Então ele está aqui secando aqui, ó. Na hora que ele escorrer bastante a água aqui, porque ele é bem pesado, gente. Na hora que ele escorrer bastante a água aqui, eu vou levar ele lá pro sol. Tá bom? Então o tapete foi lavado até que enfim, graças a Deus. Aqui, gente, agora eu vou mostrar para vocês a geladeira. Eu passei um paninho nela por fora, né? Eu passei um paninho aqui por fora da geladeira. E agora eu vou mostrar a parte de baixo aqui da geladeira, pra vocês verem a diferença, né, do que tava antes, né? Aqui é a porta, né? Tá muito diferente do que tava antes. E aqui também, gente, olha aqui. Essa vasilha ali azul é arroz que eu tenho nela. Ali é um docinho que a minha nora pôs ali. Ali embaixo é doce, torresminho, um Rapidez. Hoje o meu café foi um Rapidez, gente. Fiz um ovo
batido, né? Deixei o ovo ficar bem granulado, pus uma mussarela, esquentei o Rapidez e foi o meu café. Aqui a bacia, gente, a bacia tá assim, tem umas poucas verdurinhas só. Isso aqui embaixo da cebola é beterraba, duas laranjas, um kiwi, os tomatinhos, ali é tomatinho também e algumas cenouras. Então, de verdurinhas são só esses. E não, igual já falei com vocês, não vou comprar nada do rapaz, porque eu quero ver se eu não perco muita verdura, né? Então vou comprar assim. Toda terça-feira tem a promoção lá no mercado Prado Miranda. Aí eu vou atualizando vocês aí o dia que eu for lá comprar as verduras. Então, gente, é isso. O vídeo é esse, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aqui em cima, gente, eu nem vou abrir para vocês verem, porque tá uma enorme bagunça dos potes ali. Não é que tá bagunçado, só que eu não quero mostrar agora para vocês. Aí vou estar finalizando esse vídeo aqui com vocês. Quando eu for mexer ali para organizar ali, para mim ver o que que eu preciso tirar dali, eu vou mostrar para vocês. O armário aqui em cima ainda não arrumei. Eu vou começar outro vídeo aqui. Fazendo a organização aqui na cozinha. E é isso, gente. Então, meus amores, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já deixa o seu like, compartilhe com parentes e amigos. Assim, o YouTube entende que você gostou dos meus vídeos e divulga os meus vídeos para outras pessoas, tá bom? Deixa bastante like aí nesse vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. E as roupas, gente, que eu dobrei. Eu dobro assim, de cada filho eu carrego pro quarto deles e é esse que guarda, né? Dobradinho igual dobrei, levo meu filho, levo pra minha filha e eles guardam dentro do guarda-roupa deles, tá? As minhas partes também é eu que dobro e é eu que guardo as minhas roupas, tá bom, gente? E é isso, e eu espero todos vocês até um próximo vídeo. Tchau!